pronto para mais uma aula aqui com a professora Tatiane. E hoje, nossa aula será uma aula mais de pensar do que de calcular, tá certo? Será um conteúdo de probabilidade, tá certo? E probabilidade, ela requer muito de nossa atenção. E ela requer também que possamos imaginar, pensar como vai ser essa situação, tá certo? É mais do que cálculo, a princípio, tá certo? Então, vamos lá. Qual é o nosso conteúdo? É uma identificação em experimentos aleatórios de eventos dependentes e independentes. Então, qual é a diferença entre esses eventos dependentes e independentes? Qual será? Vamos lá? Então, a probabilidade, ela encontra-se em eventos e de outro evento independente, são eventos separados. Então, esses eventos independentes, eles não dependem de outro. É o que ele disse aqui. Então, se são eventos separados e de um único espaço amostral, eles, mesmo eles separados, eles, e sendo de uma mesma amostra, eles não precisam um do outro para existir. Tá certo? Ele deu um exemplo aí, ó. Então, veja. Ele deu aqui um exemplo como se fosse letras, tá? Que seria a probabilidade P de uma determinada situação B e A, onde B e A não dependem um do outro. E se eu pegar B e dividir pelo valor de A, eu vou ter a resposta A. Olha, com letra assim, fica um pouquinho mais difícil. Mas vamos para um exemplo que fica mais fácil. Antes disso, deixa eu dizer a vocês a diferença entre esses eventos dependentes e independentes. Os eventos que são dependentes, eles influenciam a probabilidade de outros eventos. Então, um automaticamente está ligado com o outro, ok? Um precisa do outro para existir. Um precisa do outro para se completar, tá certo? Já o evento independente, eles não afetam um aos outros. Então, independente de um existir, o outro vai acontecer, tá certo? Então, vamos lá para um exemplo. Uma moeda é lançada duas vezes. Calcule a probabilidade de obtermos cara no segundo lançamento. Então, se eu tenho uma moeda, jogo ela, vai dar cara. Mas ele não falou só uma moeda, ele falou duas. Eu pego a segunda moeda, jogo a segunda moeda e ela vai dar cara também. Então, a primeira opção, cara. A segunda opção, também cara. Vou jogar a segunda opção para jogar. Vou jogar novamente. Primeira moeda, cara. Segunda moeda, coroa. Então, vou perguntar. Ele quer saber qual é a probabilidade de acontecer da segunda moeda, o segundo lançamento ser cara. Segundo lançamento. O segundo lançamento, minha segunda moeda, quando eu jogar, ela depende da primeira moeda? Não. Então, se a minha primeira moeda der cara ou der coroa, é uma opção. E se eu jogar a minha segunda moeda, que é ela que eu quero saber, ela não depende da minha primeira moeda. Então, ela é considerada um evento independente. Independente do que aconteça com a primeira moeda, eu não quero saber dela, eu só quero saber da segunda. Então, são eventos
independentes. Então, vamos para o quadro e vamos analisar direitinho esses lançamentos? Então, olha aqui, ó. Então, meu primeiro lançamento, cara, cara. Meu segundo lançamento, cara, coroa. Terceiro lançamento, coroa, coroa. Quarto lançamento, coroa, cara. Deu quatro opções aí no lançamento. Então, mas ele quer saber o quê? No segundo lançamento ser cara. Olha aí o segundo lançamento ser cara. Esse primeiro é coroa, cara, cara. Cara, coroa. Coroa, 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 cara. Onde é aí que tá dando no segundo lançamento cara? São quantas opções aí, gente? Dá pra gente contar, não dá? Então, são quantas? São duas. É só a gente pegar a todas as opções e dividir por 2. Tá certo? Então, vamos obter esse resultado. Certo? Então, visivelmente, logicamente, nós conseguimos identificar o resultado dessa probabilidade sem fazer cálculos, porque estamos identificando logicamente esse resultado, tá certo? Esses resultados independentes, porque não precisam de um do outro. Independentes não precisam. Vamos para o próximo exemplo. No lançamento de dados, um dado, ele tem quantas faces? Então, vamos primeiro ver quantas faces tem um dado. Um dado, ele tem 6 faces. Todas enumeradas de 1 a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, qual seria a possibilidade, a probabilidade de sair um número par? Vamos lembrar dos números pares. Olha aquela brincadeirinha. 1 é ímpar, 2 é par, 3 é ímpar, 4 é par. 5 é ímpar, 6 é par. Quantos são os números pares? São 3. Então, são 3 números pares e 3 números ímpares. São 2 grupos. 2 grupos, um de ímpar, outro de par. Mas ele só quer saber isso. Se eu lançar um dado e nesse dado der um número par, pode ser o 2, pode ser o 4, pode ser o 6. Ele só quer saber que dê um número par. Então, ele vai ter quantas opções de números pares? 3. 3 opções de números pares de quantas opções ao todo? De quantos números ao todo? Acertou? Quem disse 6? Então, qual é essa probabilidade? E essa probabilidade, ela é expressa em número fracionário. Olha aqui, a probabilidade é de 3 números pares dentre 6 números, que são os números das faces, de 1 a 6. Ou seja, é a metade, ou seja, 3 números pares, 3 números ímpares. É a metade. Metade par, metade ímpar. Então, a probabilidade é a metade. Tá certo? Ô, professora, esse evento, ele é independente ou dependente? Se fosse 2 dadinhos, tá certo? Se fosse 2 dadinhos... se fosse 2 dadinhos e ele perguntasse um dos dois, um par e o outro par também, tá certo? Um dependeria do outro, porque se eu quisesse os dois números pares, então um deveria ser par e o outro também par. Um estaria dependendo do outro para que a minha possibilidade desse certo, ok? Diferente da moeda. Que na moeda tinha que ser a segunda opção. Minha segunda opção teria que ser cara. Então,
A segunda opção, ela não depende da primeira. Ok? Deu para entender direitinho? E a probabilidade e as possibilidades? Elas são mais uma questão de pensar, de imaginar, para depois a gente calcular, tá certo? E com isso, ficamos por aqui com nossa frase. Não há lugar para a sabedoria onde não há paciência. Então, que sejamos pacientes e enquanto esperamos o resultado, que possamos aprender com o processo, com cada fase desse processo. Então, meninos, um beijinho para vocês e até nossa próxima aula. Então, beijinho no coração e tchauzinho!